de otra, güey. Se não colocar a chinela aqui na lona, melhor ainda, viu, amor? Deixar a chinela fora da lona. Placa.
Não tem nada pra amassar, né? Calma, vamos usar aquela parada preta aí. É, eu tô tentando colocar isso. Primeira vez que eu faço. Só que eu vou misturar um pouco de água para não ficar tão forte. Hã? Deixa eu pôr aí dentro. Gente, eu não fui.